Fala galera do YouTube, quem fala é o Vitor Ortiz, eu estou começando mais um vídeo. E depois de quase 2 meses sem trazer vídeo aqui pro canal, eu estou de volta. E gente, essa temporada vai ser a melhor temporada do canal, porque eu vou fazer vídeo todas as semanas. E vai ser vídeos mais elaborados, que vocês vão gostar mais ainda. E gente, sério, eu confesso que estava com saudade de vir gravar pra vocês. E nossa, é muito bom pegar a câmera, poder sair gravando o que eu quero, meu dia a dia. E vocês tanto gostam, né? Então já vai deixando seu like se você apoia eu voltar pro canal a trazer vídeo toda segunda-feira às 7 horas da noite. Porque agora vai ser vídeo todas as semanas e vocês se preparem. Vai ser conteúdo um atrás do outro e um melhor que o outro, galera. É o seguinte, eu tô na aula agora, eu tô na aula de geografia. Nesse exato momento, eu vou acabar a aula aqui e já venho falar com vocês, galera. Porque minhas aulas voltaram e a gente ainda tá na quarentena, só que a vacina já saiu, como vocês sabem, né? Não é que já saiu, já começou a vacinar os idosos e daqui uns dias chegam na gente, na população de menos risco, mas também tem risco. Então, galera, deixa eu prestar atenção na aula aqui que eu já tô perdendo. É, galera. Um ano já de pandemia. Eu fico pensando nisso, tipo assim... Nesses um ano de pandemia, eu aprendi muita coisa. Mas muita coisa mesmo, vocês não estão entendendo. Aprendi a editar foto, gravar vídeos melhores, fiz curso de marketing digital, entrei para a maior empresa de modelos do Brasil, maior agência, na verdade. E também gravei vários vídeos para o canal Dentro de Casa. Dentro de Casa, os vídeos são meio chatos, né? Porque aqui em casa não tem muita coisa para mostrar. Mas enfim, eu vou fazer um conteúdo legal, mesmo dentro de casa, mas legal e interessante, que vocês vão curtir. Gente, sério, eu sempre mostro minha vista aqui do meu quarto pra vocês. E não vai ser hoje que eu vou parar, né? Então eu vou mostrar essa vista aqui. Eu sou apaixonado pela essa vista, olha que bonito. E tem até um guindaste de fundo que eu vou mostrar pra vocês. Porque, sei lá, é muito bonito. Olha aqui, gente. O guindaste tá bem ali, ó. É, olha esse campo que tem aqui, muito bonito. Ah, gente, esqueci de falar pra vocês. Eu já tive 2 aulas hoje de manhã. Acordei 6h30 da manhã e minhas aulas começaram às 7h10. E agora é 9h05. E agora, como eu estou no primeiro colegial, né? Tenho 2 recreios. Um recreio às 8h50 e o outro às 10h45. E agora são 9h05. Estou no meio de um recreio e daqui a pouco minhas aulas voltam. E aí eu vou ter mais 2 aulas, recreio de novo e depois mais 2 aulas. Depois, pois é, liberdade. Brincadeira, não é que é prisão a escola, mas é que... Depois eu fico tranquilo pra fazer as coisas que eu gosto. Então eu vou prestar atenção aqui na aula e daqui a pouco eu venho falar com vocês. Galera, aula de educação física. Ai, galera. Acabou minhas aulas por hoje, acabou por hoje, acabou por hoje. Amanhã é sábado, dia de descansar. Porque semana que vem... Tem aula de novo, infelizmente, ou felizmente, depende do ponto de vista. Gente, o que eu vou fazer já à tarde? Não sei também, nada, certo, porque, né, nada pra fazer. E daqui a pouco eu vou almoçar, que o almoço não ficou pronto, agora são, nem sei quantas horas são agora, mas eu vou almoçar daqui a pouco, aí depois à tarde eu vejo o que eu vou fazer. Então tá, né, galera? Eu não sei quem percebeu, se você percebeu, comenta aí embaixo, e olha aqui, gente, depois que eu saio da aula, depois de ficar a manhã inteira com fone de ouvido no ouvido, né, meu cabelo fica amassado aqui em cima, olha que louco. E aí ele fica, tipo assim, o resto tá certinho, ele fica afundado, olha que estranho. Deixa eu ver se consigo mostrar. Aqui, ó. Se você percebeu isso, deixa nos comentários que eu quero saber. Nossa, guys, acabei de almoçar agora e sabe depois que vocês almoçam, dia de domingo. Dia de domingo, não, dia de semana. Dia de domingo você termina de almoçar e não dá vontade de dar uma dormida. Sei lá, não sei o que acontece, parece que depois você fica a barriga cheia, dá vontade de você dormir. Mas não sei o que, eu não gosto de dormir à tarde, mas... Mas galera, eu vou fazer o seguinte, eu vou dar uma descansada aqui, daqui a pouco eu venho. Galera, eu tava aqui fazendo nada e achei essa foto. Se liga nessa imagem. Tenta achar o gato que tá escondido ali. Demorei horas pra encontrar, mas encontrei por fim. Se você encontrar esse gato, escreva nos comentários. Gente, esse trem do gato é realmente muito louco. Você precisa ter muita concentração e muito foco pra você tentar conseguir achar esse gato. Se você for uma pessoa que conseguiu, escreva aqui nos comentários que eu quero saber quem são as pessoas mais concentradas e mais focadas que tem aqui no meu canal. E galera, vamos ver o que o Davi tá fazendo lá embaixo. Vamos descer lá pra ver. Vamos lá. Ele acabou de postar. Não sei se é agora a música, porque eu acho que é estranho que é pra entrar na música. E aí? Que hora que é a aula de música? Você não sabe nem a hora que é? Não.
causa da sexta-feira. Ó, quarta-feira. Já foi uma semana na escola, Davi. Como é que você não sabe que aula aqui agora? Gente, fui lá embaixo ver. E pelo visto, eu acho que não tava conseguindo entrar na aula de música. Por causa que ele tava com o e-mail errado, tava com o e-mail da minha mãe. E querendo entrar na aula dele. Tipo assim, eles não conhecem o e-mail da minha mãe, acham que é uma pessoa, tipo assim, de outro lugar. E aí eu tenho que trocar de e-mail e colocar o e-mail dele, que eles já estão acostumados, e aí já libera ele. Gente, você está doido. Gente, você está doido. Aqui em Franca tá fazendo muito calor hoje, sexta-feira. Vocês não têm ideia, deve estar uns 28 graus, se eu não me engano. Aí eu venho aqui pro quarto da minha mãe, que é o único quarto que tem ar-condicionado. Deixa eu mostrar pra vocês. O quarto da minha mãe é o único quarto que tem ar-condicionado. Aí eu venho pra cá, quando preciso fazer alguma coisa no computador, que é quente pra caramba. E aí eu venho pra cá, como eu optei em ter um notebook bom do que um computador, porque tipo assim, notebook eu consigo levar pra onde eu quero, e o computador eu não consigo, né? E aí quando eu preciso trabalhar, fazer alguma coisa importante, e tiver calor, eu venho pro quarto da minha mãe, monto meu setup aqui, pego minhas coisas, olha aqui. E aí, vou ter as coisas aqui. E outra coisa, eu falei que tinha ar-condicionado aqui, mas não liguei. Eu sou muito inteligente. Ligar ele aqui, ó. Aí eu vou deixar no 20 graus, 20 graus Celsius, peraí. E aí eu vou fazer minhas coisas aqui, gente. E gente, outra coisa também que aqui no quarto da minha mãe tem e no meu não tem, que é a impressora. Toda vez que eu preciso imprimir alguma coisa, tem que vir aqui imprimir, porque lá no meu quarto não tem e não cabe pra colocar lá. Aí eu monto meu setup aqui rapidão, minhas coisinhas. Olha lá eu lá no, na formatura, usei tudo torto. Olha lá minha Marmitex, ó. E aí eu fico aqui no fresquinho, fazendo as minhas coisas, sem atrasar nada. E com um leitinho fresco, gente, é muito bom. E agora, eu vou tirar umas fotinhas pro Instagram. E se você ainda não me segue no Instagram, corre lá, já me segue. Porque lá eu tô postando muito conteúdo exclusivo só pra lá. Então, vai lá, me segue lá, porque você tá perdendo muita coisa legal e importante. Galera, acabei de terminar tudo que eu tinha que fazer hoje. E agora, olha esse entardecer, olha que lindo que é. Gente, olha que bonito. Todo dia eu vejo essa vista aqui. Fala, galera! Beleza? Estamos aqui no carro, ó. Ali o David Jackson. Se alguém conhece ele, escreve nos comentários. Que eu não conheço, não. Nunca vi na vida. Tá escuro aqui, ó. Se eu apagar as luzes, fica mais difícil de nos ver ainda, ó. Agora você não vê nada. Mas é isso. E é isso, galera. Eu vou jantar agora e depois eu vou ir dormir, porque hoje eu acordei bem cedo pra gravar pra vocês e fazer esse conteúdo maneiro que vocês gostam. Ou não gostam, não sei, depende de você. E, gente, se você gostou do vídeo e assistiu até aqui, vou pedir para que, por favor, deixe seu like e também se inscreva no canal. E se você está me apoiando a voltar a trazer os vídeos aqui pro YouTube, comenta aqui, por favor, galera. Se você não comentou o resto do vídeo inteiro, comenta aqui se você me apoia a voltar com esse canal. Mas, enfim, gente. Foi isso o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Até segunda-feira que vem, às 7 horas da noite. E foi isso, valeu, falou e até mais.